Livre para todos os públicos. Fiz essas imagens em 1982, na zona da cana-de-açúcar do estado de São Paulo. Em uma época onde tudo parecia estar acontecendo. E no campo não poderia ser diferente. Olhando agora para essas imagens, continuo as achando lindas. Um pouco tristes, talvez, mas lindas. A história que vou lhes contar nesse episódio é sobre o sindicalismo rural. Claro, vou contar 60 anos em 26 minutos e deixarei muita coisa importante de fora. Mas espero que depois da minha história, vocês possam entender, assim como eu entendi na época, que a história do trabalhador brasileiro, ou ainda, a história do sindicalismo brasileiro, é sempre mais complexa do que qualquer um poderia dar conta de contar. E tem muitas versões. A origem do sindicalismo rural no Brasil é bem antiga. Quer dizer, não do sindicalismo, mas das formas de organizações dos trabalhadores no campo. Então você tem registros de organizações de trabalhadores já desde o século XIX. Vou lhes apresentar agora a Maria Helena, trabalhadora rural e sindicalista do Rio Grande do Sul. Uma das lideranças do movimento pelo reconhecimento da trabalhadora rural no Brasil. Nós temos o registro de sindicato de trabalhadores rurais aqui na região, que era o primeiro, foi Nova Petrópolis, em 1910. Então, quer dizer, mesmo antes da era sindicalismo no Rio Grande do Sul, teve sindicatos. Existiram também, a partir de 1945, as Ligas Camponesas, movimento dos trabalhadores rurais pelo direito à terra, que tiveram como principal liderança, já nos anos 50, Francisco Julião. As Ligas Camponesas ficaram marcadas pela radicalização na luta pela reforma agrária no começo dos anos 60, contando inclusive com armas. Seu lema era Reforma Agrária na Lei ou na Marra. Mas o que a gente costuma chamar de surgimento do sindicalismo no campo, ele começa no pré-64. Em alguns lugares, a sindicalização tem um pé na igreja, é a igreja que vai criar os sindicatos, e uma igreja conservadora. Naquele momento, o sindicato surge em oposição às ligas camponesas. O que vivíamos era uma precarização gigantesca da principal força de trabalho brasileira. E isso custaria muito a ser desfeito. As relações de trabalho dos trabalhadores na agricultura são muito defasadas em relação aos trabalhadores urbanos e industriais. Só para a gente ter uma ideia, a legislação trabalhista chega no Brasil na década de 30, com o Estado Novo, em 1937, a consolidação das leis do trabalho. Quando é que ela chega no campo? Ela vai chegar no campo só em 63, com o Estatuto do Trabalhador Rural. E só na Constituição de 88, que os direitos dos trabalhadores rurais serão equivalentes ao direito dos trabalhadores urbanos e industriais.
E tão logo se oficializou o sindicalismo rural, viu-se que sua base era bastante diversificada. A lei que normatizou o sindicalismo no meio rural, ela foi, ao mesmo tempo, muito genérica e, ao mesmo tempo, limitadora. Não tomou em conta a diversidade da classe trabalhadora rural. Quem vai ser considerado pela legislação trabalhador rural e que pode se sindicalizar num sindicato de trabalhador rural? Esse amplo contingente foi dividido em quatro grupos: os donos de pequenas propriedades familiares, os posseiros, rendeiros, meieiros e pequenos arrendatários que têm acesso à terra de forma subordinada, os assalariados sem nenhum acesso à terra e os pescadores artesanais e coletores agroflorestais. Até a década de 90, quem vai dominar a organização dos trabalhadores no campo é a CONTAG, é a Confederação Nacional dos Trabalhadores Agrícolas do Brasil. A CONTAG está organizada como sindicato em geral, está organizado. Tem os sindicatos de base municipal, você tem as federações de base estaduais e tem uma confederação nacional. Então, a CONTAG, na prática, ela sempre funcionou como uma espécie de uma central sindical, embora ainda nesse período no Brasil não tivesse central sindical. E quem acaba por dominar os sindicatos rurais? A base de representação da CONTAG são os sindicatos trabalhadores rurais, e o sindicato dos trabalhadores rurais é formado fundamentalmente por pequenos proprietários. Por que pequenos proprietários? Porque eles são pequenos, são livres. Eles não têm medo de montar o sindicato, criar sindicatos. A grande massa de trabalhadores assalariados rurais existentes no campo está fora do sindicato. Os assalariados rurais sempre foram a maioria dos trabalhadores rurais do Brasil. Porém, não sendo proprietários de terras, eles eram obrigados a trabalhar onde houvesse trabalho. E me diz uma coisa, você acha que algum proprietário de terra contrataria um trabalhador que estivesse envolvido em sindicato? Claro que não. Por isso, a maior categoria ficou durante muito tempo de fora do sindicalismo rural. E como era a relação da CONTAG com o movimento sindical urbano? Eu acho que tem uma história o sindicato no meio rural. Era até difícil na época de trabalhar com os urbanos, com as centrais. Porque nós discutíamos lá, por exemplo, o preço do milho, o preço do feijão, era o contrário do que o urbano queria, aposentadoria para trabalhador rural, o crédito para plantar. E qual era a grande bandeira do movimento sindical nesse momento? Ora, aposto que qualquer um de vocês poderia facilmente acertar. A reforma agrária, claro. Aguarda a água do chuveiro aquecer, utilize um balde para evitar o desperdício. O que for coletado pode ser reutilizado e todos ganham com isso. A vitória demora, mas vem. A música brasileira com o que há de melhor em gênero e ritmo. Deixei embaixo do rádio uma nota de 50. Racismo, preconceito e discriminação em geral, uma burrice coletiva sem explicação. E uma conversa pra lá de animada com Diogo Nogueira, um ícone da nova geração. É muita responsabilidade, não é? Samba na Gamboa, hoje às 10 da noite, aqui na TVT. A partir da ditadura militar, na década de 70, você tem um processo vigoroso de modernização da agricultura, puxado e bancado pelo Estado, que vai transformar essa agricultura em
grandes empreendimentos rurais, em que a massa de trabalhadores passa a ser fundamentalmente assalariados rurais. Esses trabalhadores assalariados rurais passam a ter reivindicações específicas que não estão dentro dessa reivindicação fundamental da reforma agrária. Então, o que se começou a ver foi que a base do sindicalismo rural talvez não pudesse ser contemplado em um único guarda-chuva. Afinal, ser proprietário de terra, ainda que de uma propriedade pequena, é completamente diferente de ser assalariado rural. Mas chegaremos um pouco mais para frente nessa história. Por ora, quero chamar a atenção para o que os militares fizeram no Brasil. Os empreendimentos rurais. O processo de modernização da agricultura ele tem duas pernas. Uma perna é a chamada chegada dos insumos modernos à agricultura. É a chegada das máquinas agrícolas, é a chegada do trator, é a chegada da química fina e química pesada na agricultura através dos agrotóxicos. A outra perna do processo de modernização da agricultura é a chegada no campo da legislação trabalhista. Bom, temos então duas coisas correndo em paralelo: modernização e legislação. A combinação desses dois, dessas duas pernas, pondo em movimento esse processo de modernização da agricultura, vão fazer com que haja um vigoroso processo de expulsão dos trabalhadores do campo para a cidade. Toco viola de noite, aprecio o firmamento. Viola tem som de bicho, quando traz um guiso dentro, é coruja que arrepia. Já no final da década de 70, em Pernambuco, os trabalhadores, também assalariados, mas também moradores dos engenhos da cana em Pernambuco, fazem greves vigorosas pela melhoria de suas condições de trabalho na zona da mata, na zona da mata nordestina. Um outro movimento dos trabalhadores rurais, também nos canaviais, acontecia poucos anos depois em São Paulo. Mais precisamente, em 1984, em Guariba. Você imagina que os trabalhadores vão trabalhar 40% a mais e vão ganhar 30% a menos. Com mais o salário que já estava baixo, os trabalhadores vão para a greve. Essa greve é duramente reprimida pela polícia. Ela atua dentro das casas. É a polícia invadindo as casas e batendo em trabalhador que estava dormindo e espancando a família inteira. Lembre-se que estávamos em 1984. O Brasil vivia as diretas já e toda a sociedade estava mobilizada pelo fim da ditadura militar. Esses trabalhadores rurais em Guariba não se acovardaram e revidaram a violência policial. E então foi um Deus nos acuda. Mas se você analisa a pauta de reivindicações dessas greves, as formas de luta, você percebe que ela guarda uma identidade muito maior com São Bernardo, com a luta do operariado, do que guarda semelhança com a luta dos trabalhadores da cana de Pernambuco e os demais estados do Nordeste. Em outras palavras, a greve de Guariba teve como influência um novo sindicalismo que se construía principalmente no Grande ABC. E as consequências foram igualmente avassaladoras. E essa greve de Guariba vai se estender de Guariba para toda a região central do estado de São Paulo, para todo o estado de São Paulo, vai pular a fronteira de Minas Gerais, do Espírito Santo, do Rio de Janeiro, em que todos os trabalhadores canavieiros vão reivindicar o que está posto nas reivindicações dos trabalhadores de Guariba. E aí, o movimento sindical rural racha.
vão surgir sindicatos que não serão mais sindicatos trabalhadores rurais, mas serão sindicatos de empregados rurais. E neste mesmo ano, 1984, teve início o que se tornou, 20 anos depois, o maior movimento social da América Latina. Para que a luta pela terra, regional, local, se transforme numa luta política pela reforma agrária, portanto, de mudar as estruturas da propriedade de terra no Brasil, vocês têm que construir e se constituir como um movimento nacional. Para que o movimento seja um movimento da classe camponesa sem terra. E não se reduza apenas a uma luta localizada pela terra, que também é uma luta contra o latifúndio, mas que só vai atender aos interesses imediatos de terra para trabalhar. Então, quando nós nos articulamos, e daí gerou o que é hoje o MST, nós já nascemos com essa vocação. Nós temos que ser um movimento nacional, porque é isso que vai dar o caráter de classe. Pois é, o MST, que tem como principal bandeira de luta a reforma agrária, sempre se organizou de forma independente da CONTAG, que a principal bandeira de luta é a bandeira da reforma agrária. Por quê? Porque achava que o complexo CONTAG, a forma de luta do complexo CONTAG, era, não respondia às novas necessidades dessa massa de novos trabalhadores sem terra que surgiu no Brasil do processo de modernização da agricultura. Então vai criar um movimento social específico que vai também, junto com o movimento sindical, ter a mesma indicação, terra. A homeopatia é uma forma de tratamento que utiliza ingredientes orgânicos e se baseia na observação da natureza. As substâncias indicadas contribuem para o equilíbrio do corpo humano e são uma forma eficaz de manter a saúde. O talento da jovem cantora e compositora negra Indina Easy. A Violeta foi expulsada da escola, ela foi. Uma bela voz que fala das experiências difíceis que contribuíram para a sua formação de artista e ativista. Conhece o racismo. A luta racial e feminista através da arte. Olhar TVT, hoje, 21h. Também no ano de 84, um outro movimento começou a acontecer. A luta pela aposentadoria das trabalhadoras rurais. Mesmo estando na Constituição, que nós a muito custo conseguimos colocar em 88, mas para começar o pagamento, o aceitar a trabalhadora rural e ela ser enquadrada para poder receber, a luta foi muito grande. Na verdade, a luta pela aposentadoria era um desdobramento ainda maior, e eu diria simbólico, a luta pela igualdade de gênero no Brasil. Até a Constituição de 1988, não só os trabalhadores rurais não tinham os mesmos direitos que o trabalhador urbano, como as mulheres rurais não eram consideradas trabalhadoras. Uma marca assim, que nós temos muito triste é que nós tivemos que ter a assinatura do promotor de justiça para que ele dissesse que nós éramos trabalhadoras rurais. Não bastava as nossas mãos, não bastava nós dizer, eles não acreditavam. Então essas mesmas mulheres iniciaram um movimento de proporções inimagináveis para a época. Elas levaram 20 mil, 30 mil mulheres agricultoras às ruas, reivindicando o direito à aposentadoria. A briga só acabou depois de uma ocupação do prédio do INSS em Porto Alegre. Então a gente ficou lá esses 51 dias até que aposentou a primeira. Acho que foi uma luta de massa muito forte que mudou, eu acho que essa decisão mudou o rumo. Não é pelo dinheiro, é pelo direito. A carteira de identidade dela era doméstica
o dólar, né? Agora tem um documento trabalhadora rural na entidade dela, né? E aí começou as mulheres a assumir muitos sindicatos no Rio Grande do Sul. E aí chegamos nos anos 90, ano em que o neoliberalismo atingiu em cheio o Brasil. E com ele, o agronegócio. Agronegócio é um segmento da agricultura brasileira, que é o chamado segmento moderno da agricultura brasileira, que é um segmento produtor de commodities para exportação. Como sei que viram nos episódios anteriores desta série, o neoliberalismo transforma quase todas as relações comerciais e de trabalho. A abertura comercial, econômica, atabalhoada, promovida no Brasil, que começa lá com Collor e é aprofundada no Fernando Henrique, vai ter enorme impacto. Uma das pontas do neoliberalismo é o sindicato. É quebrar a estrutura sindical mundial. E por que quebrar os sindicatos? Simples, para que eles não se opusessem a uma das maiores mudanças ocorridas no campo. Produzir rendia menos do que aplicar o capital financeiro. E então, os grandes proprietários de terra simplesmente venderam suas terras. Grande parte das usinas do estado de São Paulo, que eram usinas familiares, não são mais. São pedaços de grandes transnacionais internacionais. Uma delas é a Raízen, que é a maior produtora de açúcar e álcool do mundo, que é a capital da Shell. Na década de 80, em São Paulo, haviam 200 mil trabalhadores manuais no complexo canavieiro e 30% da produção da cana mecanizada. Hoje, 84% está mecanizada. Existem apenas 60 mil trabalhadores manuais. E, portanto, você vai ter uma mudança na forma de organização do trabalho, na forma de gestão da força de trabalho dentro dessas unidades. E qual mudança é essa? Pagamento variável. Se você produziu mais, você ganha mais. Se você produziu menos, você ganha menos. Vocês já ouviram falar em um negócio chamado direito trabalhista? Esquece isso. Na década de 90, o neoliberalismo destruiu a ideia de direito trabalhista. Terra sem lei. Ou melhor, a única lei é o lucro. E já que não existem leis, vocês acham que o produtor rural se interessaria por contratar trabalhadores sindicalizados? Claro que não. Resultado? O movimento sindical rural sofreu um grande abalo. É complicado participar os trabalhadores hoje participarem do movimento sindical. Porque a repressão, embora a gente não esteja numa ditadura do Estado policial militar, você está numa ditadura das corporações. Depois de 2002, tivemos 4 governos consecutivos do Partido dos Trabalhadores. A situação mudou, sem dúvida, principalmente no que se refere a políticas públicas. Lula disse uma vez, quando não era presidente ainda, um dia eu vou ser presidente desse país, isso lá na Contag. E eu quero que a Contag faça mais mobilizações, mais pressão do que está fazendo hoje. Porque quando a gente está lá naquela casa grande, nós precisamos atender quem mais pressiona. E eu quero que seja a Contag. E eu acho que isso não aconteceu. O governo hoje é nosso amigo, então a gente não precisa, a gente vai lá para negociar. Mas leva meses, leva anos, né? E não se avança. E a tendência grande é de perder conquistas justamente por não fazer pressão. O segundo governo Lula e primeiro governo Dilma, com as elevadas taxas de crescimento da economia brasileira que a gente bateu lá em 9%, com a redução grande do desemprego, que a taxa do desemprego ficou lá em torno dos 4%, diziam, não, a reforma agrária não é mais necessária. Porque o pleno emprego resolveu o problema da reforma agrária. Que é uma besteira.
Essa é uma nova forma de defender os interesses do agronegócio. E a grande questão continua sendo a reforma agrária. A reforma agrária é necessária ou não é necessária? E de que reforma agrária a gente está falando? Aquela glebinha de terra, cercada de canavial por todos os lados, em que você coloca 40, 50 famílias dentro de uma glebinha desse tamanho e só tem cana em volta, para mim isso não é reforma agrária. Para mim isso é anti-reforma agrária. Mas num camponês, bota o olho num latifúndio e se dispõe aí com a família para ocupá-lo, ele está pensando em quê? Ele está pensando em terra para trabalhar, em terra para resolver o problema da minha família. Ele não está pensando em reforma agrária, não está pensando em mudar as estruturas do país. Ele não é um sujeito politizado com consciência de classe. Ele é um trabalhador que quer resolver o seu problema. O que vai dar esse salto de consciência de classe e transformar ele num ator político da luta de classe é um movimento geral que leve a ele compreender que não basta ele ter terra para si, mas que ele precisa lutar por terra para todos. Isso é lutar pela reforma agrária. E é isso que diferencia um pouco a luta pela terra levada a cabo por alguns sindicatos e a luta pelo MST, que já assimilou desde o início que tinha que ser uma luta não só pela terra, mas uma luta pela reforma agrária, ou seja, para mudar a estrutura da propriedade da terra. E mais do que isso, nós já avançamos na constituição do MST na luta por uma sociedade mais justa e fraterna. Nossa, falei de 60 anos em 26 minutos. Espero que vocês tenham gostado. Espero também que eu não tenha deixado nada de muito importante de fora da minha história. Mas a luta pela terra no Brasil, a reforma agrária, talvez seja de fato a mais importante reforma estrutural pela qual teremos necessariamente que passar. E não achem vocês que ela é coisa de esquerdista, não. Todos os países ditos desenvolvidos fizeram a reforma agrária e seu capitalismo vai muito bem, obrigado. A reforma agrária é uma reforma necessária para se distribuir renda em nosso país. No próximo e último episódio desta série, A História do Novo Sindicalismo, eu vou fazer uma espécie de balanço geral de tudo que falamos aqui. Até lá! A viola é companheira de caminhos e atalhos, rio abaixo, rio acima, folia, farra e trabalho. Tem até uma história que conta que Oxalá, quando estava em seu jardim, precisava de um jardineiro e contratou Oxóssi. Falou, Oxóssi, esse é o meu jardim, toma conta dele. E nisso Oxóssi estava lá olhando nas plantas, foi arrancar uma planta...